Pessoal, quero explicar algumas coisas aqui para vocês em relação a essas informações aí que a gente vira e mexe, está ouvindo nesses últimos dias a respeito de intervenção militar das Forças Armadas, das declarações que foram feitas pelos três comandantes da Marinha, Exército e Aeronáutica e do ministro atual Aldo Rebelo. É o seguinte, a primeira coisa que eu gostaria de alertar as pessoas é o seguinte: ninguém é dono da razão e ninguém sabe de tudo sobre tudo, não, tá? Por que eu estou querendo falar isso? Porque muitas pessoas que a gente vê hoje em dia sendo os donos da razão, aparentemente os donos da razão, eles acabam sabendo de muita coisa, explicando muito bem muita coisa, mas outras, às vezes que eles não sabem ou às vezes acham que sabem, acaba extrapolando e não dizendo exatamente como as coisas são. Por exemplo, em relação a essas declarações dos três comandantes, é interessante assim que todas as pessoas, todos os vídeos que eu vi de pessoas descendo a lenha neles, e até certo ponto, eu vou ser bem sincero, com razão, porque ninguém quer ver nenhum comandante das Forças Armadas falando bem de comunista, né? Isso realmente é complicado. Só que eles estão ali numa função muito mais política do que qualquer outra coisa. A indicação deles estarem lá foi uma indicação política. Poxa, tem 20 anos que a gente é dominado pelos comunistas, como é que não vai estar lá os que pelo menos não xingam os comunistas na cara? É lógico que vai estar os que são mais a menos possível. Então, assim, isso é uma coisa, até certo ponto, que dá para entender com a lógica, não com a paixão. Porque a paixão a gente fica puto mesmo, que ninguém queria isso, ouvir isso, não. Agora, interessante é o seguinte, nenhuma dessas pessoas que fez postagens, que fez vídeos explicando, por que que nenhum deles falou também de uma entrevista do general Mourão, do Comando do Sul, que ele fez na TV Pampa no dia 5 de agosto desse ano. Ninguém fala disso. Por que que ninguém falou de uma reunião que o general Vilas Boas participou, que tem um vídeo disso no YouTube, na internet, em que ele fala que se chegar ao caos social no país, as Forças Armadas vão intervir? Por que que ninguém fala que numa declaração que o general Vilas Boas fez no Congresso Nacional, se eu não me engano no dia 8 de setembro, no final ele fala claramente que as Forças Armadas servem ao povo brasileiro? Por que que nenhum desses fala disso? Só fala da parte negativa, pejorativa. Por que será? Eu entendo de duas maneiras. Ou eles realmente querem denegrir imagem por prazer ou por realmente ter alguma briguinha com algum intervencionista, então ele acha que atacando a intervenção ele está atacando indiretamente algum intervencionista. Questão de ser intervencionista ou não, não faz diferença nenhuma. Se você quer o impeachment, se você quer a intervenção, se você quer a intervenção popular, não interessa. Se você quer o melhor para o seu país, é isso que importa, não faz diferença nenhuma. Na verdade, tudo isso são fases de um mesmo processo. Então não tem esse negócio de ter briguinha, isso é ridículo, isso é coisa de gente de cabeça pequena, ninguém vai ganhar nada com isso. Na verdade, os únicos que ganham são os que vão continuar dominando a gente que estão lá em Brasília. Então, se vocês realmente quiserem entender alguma coisa, procure todos os lados da moeda, entenda todas as situações, entendam e vejam todas as versões, entendeu? Por exemplo, por que que as pessoas que metem o pau nos generais e se dizem os que sabem de tudo e de todos e têm as previsões para tudo, por que que eles não pegam a opinião de um outro general da reserva, ou de um outro oficial da reserva, alguma coisa assim? Não, eles só querem saber de uma para poder meter o pau, e só fala naquilo ali. Poxa, gente, isso para mim é desinformação, ou é contra-informação. Mesmo que você não saiba que você está fazendo isso, você está fazendo sim. Você está tirando uma informação e está plantando uma informação equivocada na mente da população brasileira, que é para ter medo das Forças Armadas, porque pode haver um golpe militar de esquerda. Isso é mentira.
Não existe essa possibilidade. As Forças Armadas sempre vão estar do lado da população brasileira. Ah, mas eu não acredito. O problema é seu que você não acredita, mas é isso. Então é isso, gente. Vamos parar com essa palhaçada. Ai, vamos acreditar e vou desesperar. Ai, eu vou chorar. Ai, eu vou fazer vozinha daquilo daqui. Ah, pelo amor de Deus. Vamos ser adultos, né, gente? Só criança que fica brigando por ego. Quem precisa ter a razão, gente? A gente tem que fazer o que é certo e ponto final. Não tem que ter razão de porcaria nenhuma, não. Vamos parar com isso. O cara prefere ter a razão, comemorar porque ele tem a razão naquilo ali que ele acha, enquanto a população está se ferrando. O cara comemora porque ele teve razão, enquanto a população está se ferrando. Gente, que coisa mais idiota, que cabeça mais pequena que é essa? Entendeu? Tem que ter razão, e se tiver, beleza. Se não tiver, pô, vamos aprender. O sábio, a pessoa que realmente é sábia, você já deve ter ouvido falar disso, é aquela pessoa que quando alguém chega e fala alguma coisa que não concorda, ao invés dele xingar, ele aprende e se torna mais sábio. O idiota, ele não, ele briga, ele fica bravo. Então assim, vamos ser sábios. Se alguém chegar e falar alguma coisa diferente, vamos prestar atenção, vamos ver os outros lados também, vamos entender por que que fala-se tanto mal das Forças Armadas. Sabe por quê? Porque o governo, desde a época do Fernando Henrique Cardoso, desarmou a população toda. Então a população, os civis, não tem arma nenhuma, não tem nenhum poder de força para se defender. O último e único poder de força que a população tem contra um governo tirano são as Forças Armadas. O que são as Forças Armadas então? São a última arma que a população tem e a única arma que a população tem. Se a gente não tem as Forças Armadas do nosso lado, a gente tem o quê? A gente não tem nada. Então vai todo mundo embora do país. Mas não é isso não. Eles já falaram várias vezes, várias e várias vezes, as Forças Armadas, o Exército, está do lado da população brasileira. Vamos parar de bobeira, gente. É isso que eu queria falar por hoje.